Alô! Começando a live. Tudo bom? Como que vocês estão? Aí. Começando a live com um joguinho novo. Joguinho que tinha muita vontade de trazer faz um tempinho. E deixa eu melhorar meu som. Acho que tá meio baixo agora, tá melhor. Boa noite, amor. Tudo bom? Vamos mudar aqui pro jogo. Aqui estamos com Graveyard Keeper, com as DLC Breaking Dead, Stranger Things e Game of Thrones. Novo jogo? Bora começar. Talvez eu tenha que puxar minha webcam só. Aqui pra baixo. É um dia normal e nosso herói está correndo para casa, onde tem alguém muito importante esperando por ele. Mesmo na rotina diária, sempre tem um lugarzinho para dar e receber amor. Especialmente quando você sabe que tem alguém sentindo saudades de você. O que aconteceu? Onde foi parar tudo? Fique calmo, você acabou de virar uma página na sua vida. E aí, Jack, tudo bom? Amor, flush. Tem todo um capítulo novo pela frente. Mas preciso ir para casa. Posso ir para casa? Sempre existe um caminho para casa. Tudo tranquilo, e você, Jack? Deixa eu ver. Sua nova casa é um cemitério. Isso significa que eu tô morto? Significa que você agora é um coveiro. Parabéns. Isso, é o jogo do coveiro. Mas eu preciso ir pra casa ver meu amor. Então você precisa ser um bom coveiro. É bom você desenterrar o Gary. Ele te ajudará a lidar com tudo isso. Quem? Que visão mais estranha? Será que foi um pesadelo? Tudo bem, vamos achar o tal do Cherry. Tá, baúzinhos. Resolvi trazer para a live, mas começar desde o início. Um joguinho. Tá, temos que vir aqui. Que é um jogo com uma história muito boa, né? Santa Carabola! Eu sou uma caveira! Adoro os personagens desse jogo. Você é o Gary? É muito bom, né? Por que você acha que eu sou o Gary? Ah, viu a Caillou? Que massa! Um homem de olhos vermelhos me disse que eu precisava desenterrar um tal de Gary. É Jerry? Não sei. Olhos vermelhos. Ah, lembrei. Santa carambola. É mesmo, eu sou o Gary. Como foi que você me achou? Deixa eu tentar fazer a voz daqui a desse. Ué, o tal do homem me disse que você ia responder todas as minhas perguntas. Certo, certo. Mas deixa eu te perguntar primeiro. Quem é você e carambola azeda? Onde é que a gente está? Só posso estar sonhando. Nada disso pode ser real. Ah, você é o novo coveiro. O que mais eu lembro? Deixa eu pensar. Lembro desse som. Vamos dar uma olhada. Tudo tão estranho. Nada disso faz sentido. Com certeza eu me lembro desse sino e de um burro. Ai! Eu pulei a fala. Tem alguma coisa muito errada com esse bicho. Vai que é perigoso. Pra cá. Ó o burrinho. Tem um cadáver fresco do povoado. Caramba, um burro falante. Você consegue me entender?
Vamos bater um papo. Quem é você? Sou trabalho barato. Esse carrinho não é meu. Por causa disso, tenho que trabalhar feito um jegue para o bastardo capitalista do dono. Eu só ganho 5 cenouras por dia. Essa situação é uma baita de uma humilhação. Tá entendendo o que eu te digo, não tá, camarada? O bastardo tá fingindo que não entende nada do que eu tô falando. Enfim, preciso voltar para o povoado. Faz assim, se livra desse e te trago outro. Que terra estranha é essa? Ok, ganhamos um corpinho. Ei, tá olhando o quê? Pega aquele cadáver suculento enquanto ainda tá fresco. Para quê? Acho que devíamos levar para o necrotério, não me lembro direito por quê. Mas aposto que vai ser legal e vai que seja lucrativo, né, não? Ah, acho que eu vou vomitar. Vamos nessa. Corpinho top. Vamos levar aqui. Cara, bola, eu curto esse lugar. Dá aquela sensação de lar, sabe? Coloque o corpo na mesa de autópsia. Bom, e depois... Ah, é. Corta um pouco de carne do cadáver. Deve ser um bom exercício de aquecimento. Como é que é? De jeito nenhum. Isso não está certo. Claro, claro, não tô certo. Como é que eu fui esquecer? Talvez porque sou uma caveira falando com amnésia. Você não sabe mesmo onde está? Eu sou mesmo uma caveira? Aqui não tem nada certo. Então, cala a boca, carambola. E faz o que eu te mandar. Prometo que vai me dizer como voltar pra casa? Você só precisa trocar a carne por uma cerveja na taverna da aldeia. Caveiras falantes nunca mentem. E depois trazer a cerveja para mim. Vamos extrair uma carninha. Carninha 1. Tá, trabalhar. Você desbloqueou uma nova tecnologia e recebeu: criar hambúrguer, criar sanduíche e criar carne cozida. Que nojo. Logo você se acostuma. E aí, o que eu faço com o cadáver? Sei lá, já sei, vamos enterrar. Pega o cadáver, vou te esperar no cemitério. Tá? Nossa, a neblina tá feia. Tá, vamos aqui. Vamos enterrar. Tá, mesmo projeto para marcar o túmulo. Coloque cuidado, enterre e decore. Atenção, não use caveiras de bode e estrelas de ponta cabeça para decorar. Tá bom? É aqui. Túmulo vazio. Deixa eu ver onde vamos colocar. Colocar bem aqui, ó. Comida! Viu só? Carninha 1. Aê! Ficou ótimo. Essa certidão de sepultamento, lembrei. Dinheiro, álcool. Álcool? Antigamente eu gostava, aí muito. Cara, bola, olha o bispo vindo aí, ele é seu chefe. Ah, já sei. Pergunta pra ele sobre essa certidão. Ele deve saber pelo menos alguma coisa. É melhor ir embora. Vou ficar te esperando no necrotério e esperando minha cerveja. Nossa, que cansado. Por quê? Por que eu preciso vir aqui toda semana? Minha nossa, um novo coveiro. Estamos esperando há 30 anos, mas ele finge que não tem nada de errado. Sinto muito ser eu a dizer, mas seu cemitério está uma bagunça. Não posso promovê-lo a clérigo até que você dê um jeito nisso. Nome do local atual. Informações importantes sobre o local, tá? Conserta os túmulos para aumentar a qualidade do cemitério. Provável que você precise de recursos especiais para fazer isso. Assim que a qualidade do seu cemitério for pelo menos 5, terei prazer em promover você. Você parece um líder espiritual e eu sou um ótimo juiz de caráter.
Eu sou bom em tudo. É por isso que eu fui escolhido para representar a vontade dele. Seu antecessor costumava guardar as coisas dele num baú em algum lugar aqui. Você deveria dar uma olhada. Semana que vem eu volto. Na verdade, sempre venho de roxo. Que é solzinho. Talvez eu não esteja sonhando. Será que eu comi alguma coisa? Ah, ele está esperando. O que devo dizer? Por que é que você veio aqui? Faz parte do meu trabalho. A parte desagradável é uma tradição antiga. Não conheço muito sobre todas as tradições rituais. Só estou aqui para representar o poder e a glória dele. Tem uma perguntinha. O que é essa certidão de sepultamento? Assim que o corpo foi colocado para descansar, o sono eterno, você pode trocar certidão de sepultamento por dinheiro na taverna da aldeia. Ah, eu contei do que aconteceu dele. Haha, boa piada. Eu também sou humorista. Lá vai uma. Quem é bebê? Sou eu, haha. Bendito e bonito. Ignorar ou rir? Pegou uma água. Dá uma risadinha. Ah, como posso dar um jeito? É só consertar todos os túmulos. Não demoraria nem uma hora, mas é seu trabalho. Tá, certidão, a gente já viu. Para criar novos itens, preciso desbloquear a tecnologia. Tá. Oi, Má, tudo bom? Boa noite, como que você tá? Deixa eu ver se tem pontinhos. Ah, deixa eu descer mais um pouco minha câmera aqui. Tá muito alto. E acho que fica bom. Então, SH na Mapro. Por favor. Um S2. Tá, a gente tem que levar essa carne lá pro açougue. Estou bem menor que 3. Está bem. Aí agora temos o TT. O TTS foi aquele que você me passou, Má. Deu boa. Ah, certidão. Vender estalejadeiro. Tá, temos que ir lá. Então vou ter que pegar uns consertos. Ah, tá. Vou ter que ir lá pra direita. Vamos andar. Ah, beleza, Má. Você vai fazer live? Tranquilo, até depois. Obrigadão. Ah, bom jogo. Deixa não. Amanhã. Que vai jogar amanhã? Acho que vou terminar o Donkey Kong 3. Oh, boa. Começou o 2, tá indo de trás pra frente. Ah, tá, taverna. Vamos conversar aqui. Bem-vindo à caverna Cavalo Morto. Meu nome é Manuel. Como posso ajudar você? Estou vindo do cemitério. Acordei aqui e as coisas estão malucas desde então. Ah, desculpa, como não te conheci? Que ótimo, muito bem. As coisas estão favoráveis para a nossa pequena aldeia. Ululululu, daí já converte aí com o Ololô. É, você está planejando abrir a igreja quando? Preciso primeiro dar um jeito no cemitério. Claro, já faz um tempo desde que alguém cuidou dele. Que tal a gente ir tirar o que interessa? Como posso te ajudar? Ah, certidão? O bispo me disse que você queria comprar minha certidão em sepultamentos. É, ele tinha razão. De acordo com o contrato antigo, na qualidade de chefe da aldeia, preciso trocá-lo por dinheiro. Claro, quisera eu ter dinheiro. O que isso quer dizer? A aldeia está passando por tempos difíceis. Estamos com pouco dinheiro. Mas assim que se abrir a igreja, os peregrinos trarão muitas moedas brilhantes para a aldeia. Ah, como faço para voltar para casa?
pode me dizer onde estou, porque realmente preciso voltar para casa. Meu amor ficará morrendo de preocupação. Você está na caverna, na taverna Cavalo Morto. Certo, parece medieval. Talvez eu tenha viajado no tempo. E que ano é agora? Ano? Como assim? O tempo que a Terra leva para fazer uma volta em volta do Sol. Ah, acho que você anda ouvindo as baboseiras do astrólogo. Todo mundo sabe que a Terra é plana. Entendi. É 204 depois do contrato antigo. E qual o nome do nosso amado reino? Chama-se reino mesmo. E com certeza não é amado aqui na aldeia. Tem alguma outra pergunta? Bom, negociar carne fresca, né? Carne é iguaria na nossa aldeia. Vai ser um prazer comprar. Só preciso ver o carimbo real na carne. Eu preciso de um carimbo para vender carne para o Manuel. Muitos anos atrás, houve um acidente com carne inadequada. Então, toda carne precisa ser aprovada pela autoridade real. E eu não preciso de nenhum problema com o povoado. Sua carne tem carimbo? Na verdade, não. Não quero nem saber de onde você pode conseguir carne lícita, mas... Nossa, parece ótima de verdade. Mas se um carimbo, eu fico de mãos atadas. Onde consigo esse carimbo? Envio um formulário para a corte real pela caixa de correio perto da sua igreja. Só que essa brincadeira vai sair cara. Só que tem outro jeito. Vou te contar só porque sou um vizinho. Chegue mais perto. Tem esse cara chamado Rato. Acho que ele tem um selo real falso. Agora, sinceramente, faz tempo que eu não o vejo. Perguntei à dona charmosa. Ela sempre aparece de vermelhinho. Posso que você... Que pode ajudar você a achar o rato. Obrigado. Tá, vamos negociar. Ver o que ele tem. Ah, coveiro, será que poderia fazer essa gentileza de levar essa carta para Moacir, nosso ferreiro local? Claro, onde encontro o canto sudeste da aldeia. Eita, estamos cheios de missão. Ah, vender esse. Temos dinheirinhos. Pedra de regresso. Nossa, faltou pouquinho. Nossa, faltou pouquinho pra comprar uma pedra. Tá, acho que já conseguimos logo. Você deve ser o novo coveiro. É o que me disseram, como você sabia? Essa é a Dona Flor. Ah, se você viver o mesmo tanto que eu, provavelmente vai conseguir analisar as pessoas. Mas onde estão os modos? Meu nome é Dona Flor, sou mulher do Manuel. Prazer em conhecê-la, tenho algumas perguntas sobre... Ai, ai, é melhor você conversar com meu marido, é ele que manda aqui. Ele não só é o taverneiro, como também é o chefe eleito dessa aldeia. Além disso, ele adora papiar. Tudo que posso fazer é vender umas receitas pra você. Vai vender receita? Iguarias com peixe, saboroso saudável, confeitaria e tortas. Bora então. A gente tem que levar... Carta ao ferreiro. Sudeste. Aqui, ó. Ei, o que você está olhando? E aí, Paulo, tudo bom? Nada, só tô dando uma olhada em volta. Acho que sou o coveiro do cemitério local. O que você tá? Bom? Bom também. Agora. Aí o Paulo passando a tela. Quem puder seguir. Paulo. Felizmente sou o ferreiro local. Meu nome é Moacir. Estou bem também. Jogando um jogo diferente. Manuel mandou eu te entregar uma carta. Uma carta, claro. Está a um minuto de distância e não pode se dar ao trabalho de vir pessoalmente. Acho que os velhos hábitos nunca mudam. Obrigado, desculpe pelo incômodo. Parece que é meu novo hábito. Melecas de novo. Manuel me pediu para me livrar delas. Não tenho tempo para aquelas malditas melecas verdes. Mas talvez possa ajudar. Pega essa espada enferrujada e uma poção de energia. A espada está quebrada, mas dá para você consertar com uma pedra...
demolar no esmeril que está atrás de mim. Pode ficar com a pedra demolar, talvez precise dela para consertar suas pás uma hora dessa. Se conseguir matá-las, trago o resto e vou te arranjar os materiais. Elas deveriam estar do outro lado da minha casa, perto das poças. Vez pra cá. Ah, comida restaura energia e coisas também. Tá, onde consigo minério de metal? É sobre solo pantanoso. Tem um pântano enorme a oeste do lado do rio. Que isso, tamo junto, Paulo. Antigamente eu recolhia minério lá. Antes da ponte desmoronar, sabe? Fornalha, língua de ferro. Tá. Então tem que matar gosma. Deixa eu ver. Ah, uma pedra e uma espada pra amolar. Recupera a espada. Tá. Tem uma pá. E bora. Será que tá anoitecendo? Tá. Ó, tempinho. A gente já vai se livrar desses. PNJ, tá. Eu tenho que pegar uma cerveja na taberna. Deixa eu ver se dá pra pegar. Negociar. Quanto que é a cerveja? Nossa, 35. Não? Ah, 35. Tá de boa. Compramos. Pera, mas tem uma por 15. Pera. Vamos pegar de 15, né? Pera, encareceu a cerveja? Tá, vou pegar essa prata. Eu tenho que levar lá pra caveira. Cansar 5 cemitérios. Carimbo, macer. Pior uma espada. Matar duas penecas atrás do ferreiro. Bora lá. Cadê a espada? Ah, obrigado pelo lurk. Ah, espaço pra bater. Tá tentando puxar pra barrinha. Tá, meleca. Tá, matamos. Deixa eu ver se dá pra falar com ele de volta. Tô escutando batendo ali na ferro, então deve estar acordado ainda. Ah, derrotei. Ganhei 5 ferros. Bom trabalho. Fico com essa pedra molar. Fiz suas ferramentas quebradas e elas vão ficar novinhas em folha. Fazer geleia verde e geleia vermelha. E aí, Orc, tudo bom? Lembra bastante, né? Por causa do visualzinho. Aí, ó, quem puder seguir nosso amigo Orc. Recomendadíssimo também. Ah, tá jogando Resident Evil 0, né? Tudo tranquilo, tudo bom. Deixa eu trazer uns joguinhos diferentes. É, então. Melhorzinho, né? E esse daqui é um jogo que eu tenho... faz tempo que eu queria trazer, sabe? E agora eu consegui tempinho pra fazer ele com calma. É muito gostosinho, tipo, toda a história, a música desse jogo. Psiu, vem cá! Por onde você andou? Eu tava na aldeia, esse lugar é tão estranho, mas parece tão real. E todo mundo acha normal eu simplesmente ter aparecido do nada. Carambola, você tá roubando meus pensamentos. O
roubando. Lembro que tem um porão na sua cabana. Deve ter umas provisões estocadas lá. Trigo, exato. Lembro de fazer pão com ele. E tortas, tortas doces. Sim, é um Stardew Valley meio diferente, né? Um pouco diferente, que você planta outras coisas, né? Torradas, torradas com cebola. Nossa, deve ficar uma delícia com cerveja. Carambolas, quer saber do que mais? Preciso de uma breja. Essa parada tá começando a parecer um relacionamento unilateral. Me traz a cerveja e eu te digo várias coisas importantes. Tipo, como você pode chegar em casa? Alguma pergunta? Sobre essa estradinha... Por retórico, tem um cara de cabeça mágica das respostas? Bom, tecnicamente tem. Bola, espertinho. Vou ficar esperando pela cerveja que pedi lá na minha casa. Sem cerveja, sem respostas. Vamos trazer a cerveja pra ele. Ei, cadê minha cerveja? Aqui é a cerveja. Ah, ó, eu tô amizade com ele. Credo, que decepção. Acho que preciso de alguma coisa mais forte. Tudo bem, você parece um cara decente. Vou te dar um conselho. Para de sair por aí se gabando de ser de outro mundo. Não lembro direito, mas foi por alguma coisa parecida que eu perdi meu corpo. Quer dizer, se você quiser manter o seu, para já com isso. Talvez tenha razão, é melhor ter mais cuidado. E aí, qual era a pergunta? Ah, como faço pra ir pra casa? Fácil. Aposto que daria para você usar o portal do Morro da Bruxa. Então só preciso passar por ele? Preciso ativar primeiro? Como é óbvio que não tenho cérebro aqui dentro, não tenho ideia de onde tá vindo esse conhecimento. Já te disse tudo que consigo lembrar. Talvez os livros da biblioteca te ajudem. Nossa, a igreja tem uma biblioteca no porão. Ou talvez o jovem astrólogo saiba. É um garoto esperto. Atravessando para chegar na biblioteca é atravessando a igreja. Eu acho que sua adega de vinhos pode estar ligada ao porão da igreja. Ah, até o necrotério está conectado. Tem uma rede de túneis aqui embaixo. Rede. Antigamente eu gostava de pescar. Lembro de pescar. Teve uma vez que peguei um peixe. Carambolas, não tenho mão para mostrar o tamanho dele. Enfim, acredita em mim, era enorme. Eu odeio a história de pescador. E teve outra vez... Sai do que mais? Preciso ir, tchau. Tá, uma beleza ter pernas. Não me esquece de trazer um pouco de vinho. Tá? Temos uma caveira alcoólatra. Ah, como ele é esperto e muito alegre, apesar que eu não o conheço pessoalmente, pelo menos eu acho. Mas o vinho dele era melhor, ele era um grande amigo do faroleiro. Eles costumavam passar o tempo no farol de uma luazinha. O farol fica perto... Caramba, não lembro. As perguntas estão me frustrando. Você é um péssimo amigo, sabe? Ah, eu não consegui vinho. Tá, deixa eu ver o que, que eu tenho que fazer. Pegar uma garrafa de vinho. Falar com o astrólogo. Tem que melhorar o cemitério. Deixa eu dar umas melhoradas. Consertar aqui umas plaquinhas, né? Quanto que tá o cemitério? Não deve faltar. Menos 29. Tá, vamos limpar isso daqui. Meu Deus, tá pior do que eu achei. Limpando esses arbustos já deu uma boa melhorada. Já tô com pouca energia. Vamos consertar. Bom que tá tudo negativo, né? Não tem um que me ajude a...
Deixa eu consertar esse de pedra. Ui, fiquei sem energia. Acho que eu tenho que dormir. Hoje não aparecia aquela outra NPC? Acho que eu vou lá pra vila antes. Não tenho nada pra comer. Tenho carne só. Deixa eu ver, acho que tem como pegar essas coisinhas aqui. Ah, eu tô sem energia pra comer. Esse cogumelo dá pra pegar? Sem energia. Vou ter que gastar dinheiro. Por ordem do Grande Inquisidor, esse caminho fica fechado até aqui, ó. Viazinho da Dia do Homem. Cara, que bonito esse campo de trigo. Ah, ó. Amarre o tchum. Bruna Surfistinha. Amarre o tchum, tchum, tchum. Amarre o tchum, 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 tchum. Deixa eu falar com ele antes. Que bom que você sabe usar a espada. O Moacir me contou que você ajudou. Toma aqui uma cerveja. Essa fica pro... Nossa, não precisava ter comprado cerveja. Meu Deus, eu não precisava ter comprado. Oi? O que você quer? Sou um coveiro e quero fazer umas perguntas a você. Entendi. Sabe quantas vezes por dia escuto esse mesmo papo furado? Uau, não tenho tempo para você. Homemzinho, volte quando tiver mais confiança em si mesmo. Mostrar que vale a pena conversar. Você é ela que vale a pena conversar com você. Tchau. Saudações, amigo. Tem um instante? O que a dona charmosa te disse? Literalmente para cair fora. Ai, sempre tão elegante. Ela não quer falar com ninguém nunca. Não sou ninguém, sou o coveiro local. Futuro vigário da igreja local. Que primitivo. Eu sou um poeta famoso em certos círculos fechados. Meu nome é Wagner. É famoso em círculos fechados, bugou. Oh, eu sozinho aqui me conheço. Algum dia vou ler meu poema para ela. E aí nós vamos... Enfim, primeiro preciso escrevê-lo. E estou sem nenhuma folha de papel, nem um pingo de tinta. Será que você não pode arranjar um pouco para mim? Vantagem jornalista. Você percebe o mínimo detalhe sobre as pessoas. Junto a essas informações, poderá ter uma história às vezes. Você pode conseguir histórias até de diálogos. Tá, preciso de papel e tinta. Não estou acostumado com o trabalho manual. Você é um cara habilidoso, mas um cara habilidoso como você, com certeza consegue fazer bem fácil. Você também pode conseguir com o velho astrólogo. Ele costumava ir ao farol no dia da lua. Ele era meu fornecedor antes de termos uma briga ridícula. Sobre o velho astrólogo. Ele é um velho louco. Enquanto isso, estou estudando há quase três anos na Universidade do Povoado. Fim das contas, acredita que ele era um idiota? Diz que a terra é redonda. Que absurdo. E a planta que nem uma panela ou na verdade é redonda? Ai meu Deus, você devia conhecê-lo, o astrólogo louco e o coveiro, dois poços de sabedoria. Isso daria um poema bem engraçado. Esse astrólogo deve ser a pessoa mais inteligente do mundo. Talvez eu possa me ajudar a voltar pra casa. Ok. Tá, então eu preciso conversar com um astrólogo. O que mais? Carimbo, precisamos de papel e tinta.
Eu cansar nível 5. Acho que eu vou tomar uma cerveja. Deu. Onde que é o inventário? Aqui, ó. Deixa eu tomar um. Aí, ó, recuperou um pouquinho. Talvez pelo menos aquele túmulo dê pra terminar. Deixa eu pegar umas frutinhas. Nossa, que bom. Vamos aqui. Ah, ó, zerou. Deixa eu dar umas melhoradas nos outros também. Podemos consertar a lápide, acho que daí vai ficar positivo esse. Ah, ó, ficou positivo, boa. Estamos com menos 12 já. Ah, acabou meus materiais, tem um para consertar pedra. Aqui, ó, dá para consertar esse. Nossa, ó, menos 9, boa. Como que eu faço mais? Canteiro de flores... Tá, e aqui o que, que temos? Picareta e martelo. O que, que aqui? Caixa de serviços reais começará a funcionar assim que a igreja reabrir. Tá, tem que dar uma melhoradinha aqui na igreja. Tem que ver como que eu faço mais desses materiais. Vou dar uma dormida. Ó. Lugar das pedras. Lugar das toras de madeira. Tá. O que, que eu tenho pra construir? Fornalha. Reserva. Aumentar espaço do pátio. Reserva das pedras. Tá, eu tenho que fazer uma fornalha primeiro, né? 14, falta 14 pedras e 4 tábuas. Tem que ver como que eu pego. Acho que o que falou do porão, né? Porta maldita. Nem que eu tenha que vir aqui toda noite, mas apenas um dia eu vou passar. Parece que consigo resolver esse bloqueio e fortificar o arco. Nossa, precisa de um monte de coisa. Quebrar. Aqui vai dar bastante material. Trigo. Ah, ó, conseguimos umas tábuas para fazer nossa fornalha. Eu dormi e já volto. Aqui tem alguma coisa? Não. Boa noite, chat. Vamos descansar. Mudou o dia. Esse dia tinha alguém pra mim ou não? Acho que a gente só tem no dia... Estou tão descansado. Isso não é bom. Isso não é nada bom. Quem você pensa que é? Eu sou o novo coveiro. Oba, um salmão. Estou aqui há muito tempo. Meu nome é Yorick. Estou tão só. Coitado de mim. Que pena que você está aqui.
Espere. Não, pelo contrário, que bom te ver. Mas tem um sujeito bem desagradável enterrado aqui. Adoraríamos ter um novo vizinho no lugar dele. Por acaso, esse é o tipo de coisa em que você poderia nos ajudar? Ah, não sei exatamente porque estou aqui, mas na verdade foi o Sherry que me disse pra vir. Ah, caveira semi-morta! Ele não passa de um desgraçado invejoso. Só nos sonhos dele, ele poderia ter um descanso em paz como o nosso. Ah, quem quer enganar? Lá é péssimo, principalmente o cara do túmulo na parte direita de baixo. Ele é tão insensível. Será que você pode se livrar dele? Basta desenterrá-lo e jogar no rio. Posso até dar esse alvará que roubei quando ainda estava vivo. Que alvará? Tolinho, para cavar um cadáver você precisa de um alvará. O coveiro antigo costumava comprar pela caixa de correio perto da igreja. Tá, vamos lá. Deixa eu só terminar aqui. Tá dando bastante material. Receita simples e gostoso. Já uso. Tá, vamos lá no cemitério então. Tem alguma coisa aqui nesse baú? Será que tem alguma coisa, né? Tá. Ah, ainda falta uma tábua e 14 pedras. Tá, esse daqui pelo jeito. Vamos enterrar. Eita, tem que dar a volta. Ali a gente já usa pro próximo corpo, então. Tem que jogar no rio. Tchau! Tchau! Tchau, tchau! Foi embora. O que você pensa que tá fazendo aqui? O me pediu pra me lembrar desse corpo. E daí? Agora você vai fazer tudo o que ele pediu? Não é como se ele pudesse fazer uma coisa contra você. Ah, ele já desencarnou. Já eu posso te morder até morrer enquanto você estiver dormindo. Tá, eu nunca faria algo assim porque somos amigos, mas você entendeu, não é? Enfim, se quiser a minha opinião, o melhor jeito de livrar de um corpo é queimando. Pra onde que vai o rio? O rio vai para algum lugar pra baixo, para o povoado, eu acho. E pra queimar o corpo, vou te dar real. Você é muito desesperado, parece muito... Porque parece muito mais esperto do que é, na verdade. Obrigado. É disso que eu tô falando. Tipo, eu pareço muito esperto do que eu sou. Precisa de um fogo e um pouco de madeira. É meio complicado fazer o corpo inteiro queimar até virar cinzas. Onde posso queimar? Seria de um lugar tranquilo, tipo o lugar que uso pra meditar. A parte da entrada do necrotério, do outro lado da estrada, perto do penhasco. Cada personagem importante que o coveiro conhecer aparecerá na tela de personagens. Ok. Tá, precisamos achar papel e tinta. Melhorar o cemitério ainda. E essa ponte? Placa. Falta pouca coisa. Dá pra consertar aqui? E aí, Rafa? Você parece muito esperto do que é de verdade. Obrigado. É disso que eu tô falando. E esse jogo é muito bom. Como que está, Rafa? Deixa eu passar aquele... Aquele xoxo. Como que tá, Rafa? Vai fazer live hoje? Tudo bem, tô bem. Deixa eu melhorar. É, eu tenho que melhorar esse cemitério aqui pra poder virar o padre. Então tô trabalhandinho. Tá, não tem nenhum corpo pra gente mexer.
Vou limpar aqui, ver se vem material. Eu preciso de pedra, né? Ver se... dá pra... ah, dá pra pegar daqui, ó. Pedaço de pedra. Queria fazer live, estou em RP com o jogo agora, mas acordo cedo da manhã. Eita! Pega cedinho no trabalho, né? Falta 11 pedaços de fornalha e acho que precisando de madeira. Deixa eu cortar alguma árvore. Pra ver se vem tábua. Ah, é muito bonzinho esse jogo. Tipo, ele é uma paródia do Stardew, sabe? Mas ele, tipo, ele é mais focado nas histórias dos personagens. Só que ele é single player, né? Não tem como jogar co-op. Opa, tem coisa pra fazer aqui embaixo, ó. O jardim, propriedade confiscada. Para uso comercial, entre em contato com o Manuel, dono da taberna. Tá, eu tenho que pedir lá pro Manuel. Como que eu faço tábua? Tá, eu tenho reserva de madeira, tenho reserva de pedra. Preciso fazer fornalha, mas eu preciso de tábua. Ah, pera, tem aqui as tecnologias, vamos ver. Ah, ó, a serralheria. Pra criar tábua e coisa. Deixa eu ver o que mais que é bom. Criar pedaço de pedra. Acho que eu vou precisar, mas isso aqui também. Tá, precisamos de 10 vermelhinhos. Deixa eu criar coisa de criar tábua, vou ver. Construir... cavalete. Deixa eu ver onde que fica legal. Onde eu coloco. Pensei em colocar aqui, ó. Parece legal, mas... não tem espaço. Opa, chegou um corpo. Deixa eu só limpar aqui. E daí a gente já coloca o cavalete nesse lugar. Eu quero ver... ah, vou colocar aqui, ó, mesmo. Vamos pegar o corpo que chegou. Vamos fazer. Autópsia, extrair carne. Nossa, que piorou, acho que ele. O que que é aqui? Ah, dá pra consertar aqui. Consertar a mesa. Construir lugar de preparação e pallet. Ok. Opa, e tem uma coisa aqui. Calma, calma, calma. Ah, dá pra consertar aqui também. Escotilha de cadáveres. Estamos sem energia. Vixe. Vamos ter que dormir. Talvez eu tenha energia para enterrar, mas não sei. Aí, podemos ganhar mais dinheiro agora. Não deu nem pra colher o cogumelo. Aqui o que dá pra fazer? Vamos ver.
Vamos dormir. Boa noite, chat. Vamos dormir um pouquinho. Aí, agradecendo ao Gabriel22XP pelo follow que me deu em off. E aí, Ala Mario, que ontem deu um follow, só que eu tava fechando a live. Estou tão descansado. Fico melhor sem ele no cemitério. Apesar de que ainda estou muito triste, me sinto tão solitário. Eu era péssima quando estava vivo. Eu devia ser uma pessoa melhor. O que isso quer dizer? Estamos mortos, mas ainda merecemos respeito. Ah, tudo bem, eu conto. O recipiente da alma é o cadáver, trazendo uma marca da vida. Os pecados são as caveirinhas vermelhas e as boas ações são as caveirinhas brancas. Tínhamos um na cela do lado. Na verdade, eles nos disseram que essa maldição foi jogada no povoado. E foi apaziguado por um contrato antigo. Aposto que você não, haha. É melhor você cuidar direitinho do cemitério. Vou ficar de olho em você. Não posso fazer nada. Estou tão triste. Tá, túmulos. Todos os restos humanos têm atributos espirituais próprios. Cadáveres concedem duas caveiras das respectivas partes do seu corpo. Você pode mudar as caveiras de um cadáver, remover órgãos e embalsamar. A principal maneira de aumentar a pontuação do cemitério é decorando os túmulos com objetivos que tenham mais coisa. Cada linha que tem tanto caveira quanto coisa conta como um isso. As linhas com isso nunca conto, mas você precisa preenchê-las para alcançar as linhas coisas. Ah tá, eu tenho que fazer melhorias para compensar essas caveiras vermelhas sempre. Ah, daí que nem aqui, esse com esse deu um, e aqui só tem esse. Ah tá, daí tipo a melhoria ela só deixou com zero. Deixa eu ver se tem pontos. Não. Choventinho. Deixa eu ver o que eu preciso aqui para construir. Preciso de tábuas. 4 tábuas e 5 madeiras e 2 peças simples de ferro. Essa peça simples de ferro eu consigo fazer? Isso não é aqui. Ah, aqui, ó. Eu faço uma bigorna. Só preciso de 10 pezinhas de vermelho. Deixa eu ver se tem alguma coisa que diz como que pega esses pontinhos. Vermelho representa a possibilidade de produção manual e a capacidade de trabalhar com materiais. Correspondem ao conhecimento sobre a natureza das coisas, a própria natureza. E azuis de conhecimento espiritual do mundo imaterial. Tá. Ui, achei que tinha fechado o jogo. Tá, tem que dar uma exploradinha melhor no mapa daqui a pouco.